Fala galera, eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, o vídeo de hoje, que eu vou fazer, mano? Eu vou aprontar com a Thaís, cara, vou trollar ela, vocês estão pedindo muito pra me trollar ela. Eu tinha dado uma parada de estar trollando ela, mas vocês estão pedindo muito, então hoje eu vou trollar o Thaísão, cara. Tô com uma ideia aqui, eu acho que vai dar merda, cara, acho que vai dar merda, acho que ela vai ficar muito pistola comigo. O que eu vou fazer, galera? Ela tá no escritório dela. Daqui a pouco ela tá chegando do almoço e eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar e vou falar pra ela. Eu vou falar assim pra ela: Thaís, não sei nem como te falar isso. Eu acho que você vai ficar brava, que você não vai entender o que eu vou te falar e tal. Mas eu tenho um filho fora do casamento. Puta, ela vai ficar louca. Na verdade, a gente não é casado, né? É como se fosse, mas a gente não é casado na igreja. Mas eu vou falar assim pra ela: eu tenho um filho fora do casamento. E a mãe dessa criança não vai poder mais ficar com ela. E eu vou ter que cuidar dessa criança, vou ter que trazer ela aqui pra casa. Vamos ver a reação dela, cara. Eu vou pegar uma foto da internet de uma criança aqui e vou mostrar a foto pra ela. Eu acho que ela vai me bater, velho. Eu acho que ela vai ficar muito pistola comigo. Ó, 6 pés de trollagem. Então já desce o dedo no like, se inscreve no canal pra quem não for inscrito. E vamos rezar pra Thaís não ficar pistola comigo, né? Partiu, tá lá, Thaís. Galera, tô procurando uma foto aqui. Coloquei aqui, ó, menino loiro de 5 anos. Eu vou falar que o menino tem uns 5 anos. Vou achar uma foto, pegar da internet, qualquer uma aqui mesmo. Só pra poder trollar ela, né, cara? Escondi o celular aqui, vou colocar umas plantinhas aqui em volta pra ela não ver. Vou tentar trazer ela aqui pra sala pra poder filmar tudo. Espero que dê certo, mano. Espero que dê certo. Eu acho que ela já deve estar pra chegar. Bora esperar a Thaís. Galera, ela tá chegando. Ela tá chegando. Esconde aqui. Thaísão chegou, mano. Vou pegar o celular aqui agora. Eu não sei como te falar, velho. É uma coisa difícil, cara. Eu não sei como te falar. Eu vou falar com você, de certeza você vai brigar. Você vai ficar brigado, vai ficar umas partes brigadas comigo. Tô esperando. Se eu te contar uma coisa, você promete não brigar? Não, de repente. Cara, não tem como contar. Vai, Thiago, fala logo o que foi. Tá doente? Não, se fosse, talvez era melhor. Vai morrer? Morrer não, mas... Eu acho que nada vai ter uma briga aqui. Tá logo! Você promete brigar aqui? Não, não prometo nada. Você tá me estressando já. Briga. Então fala! Mas eu... Como que eu vou falar isso, cara? Eu vou ser direto com você, eu espero que você me entenda. Não é uma coisa que eu queria. Eu não sei. Vai, Thiago, fala!
Thaís, eu tenho um filho fora do casamento, ele tem 5 anos e ele vai ter que vir morar com a gente. Tá atrasando, né? Cadê a câmera? Não tem câmera, tá falando sério. Que engraçadinho, né? Eu tô falando certo, eu não tô com fome, eu preciso resolver isso, Thaís. A mãe dele não vai poder mais ficar com ele vai ter que vir morar com a gente, cara. Verdade, é verdade, Thaís, ó, a foto dele aqui, ó. Não sei nem como falar. Eu errei, Thaís, mas eu não tenho o que fazer agora. Ele tem 5 anos. Quer que esse moleque é igual ou não, Cauê? Você tá falando sério, né? Desculpa, mas eu não sei o que falar. Espero que você me entenda. O que você quer que eu te entenda? O que você quer? Eu tenho que trazer ele pra morar com a gente. Ah, você quer que eu entenda o quê? Eu errei, mas não vai acontecer mais. Você já tá muito tempo. Você já tá estando. Você quer que eu entenda? Ah, espero que entenda, né? Ah, que você quer que eu entenda? É que esqueça isso e vamos trazer um menino pra morar com a gente. Vai ser meu, seu também. Vai morar aqui e você quer que eu esqueça? Ué, meu irmão, o Cauê vai ter um irmãozinho, a gente... A mãe dele não pode mais cuidar dele. Eu sou pai dele, como deixar ele abandonado? Verdade. Como você abandona ela? Você é seu filho? Então, mas você entende. Você vai ter que arrumar uma casa e morar em outra casa e cuidar dele. Responsabilidade de pai. Ah, tem. Por favor, me entende, cara. Você quer que eu te entenda? Aí, eu sabia que você ia brigar. Agora a gente vai. Não, você quer que eu faça o quê? Passa a mão na sua cabeça? Não, mas me entende, cara. Eu não tô numa situação fácil. Ah, e aí você quer que eu faça o quê? Ué, que acolha ele como se fosse seu filho também. Ele vai ser seu filho. Ele vai ser seu filho. O problema não é o moleque. O problema não é o moleque. O problema é você, o que você fez. Eu sei, Thaís. Mas eu não tenho mais o que fazer. Eu errei. Eu quero desculpa pra você. Não, não vai acontecer mais. Não vai. A minha vontade é de dar um tapa na sua cara. De te bater. Ah, Thaís, para com isso, Thaís. Eu já tô de cabeça quente, Thaís. Ó. Eu tenho que buscar esse moleque hoje, cara. Tenho que trazer ele hoje pra cá, eu não sei. Pra cá não! Pra onde então, Dei? Você vai dar foto pro cara com você. Não tem, Dei. Não começa, Dei. Eu não quero mais você. Você entendeu isso? Não, moleque. Eu não quero mais você. Como assim não quer mais eu? Você quer que eu continue com você? Ah, ai, ai, ai! Sai. Ai, vai trabalhar. Para, calma. Sai daqui. Desculpa. Sai. Sai! Vem aqui. Me solta. Calma. Tá. Oh. Ô, Thaís, ele é bonitinho, Thaís. Amor. Foi, amor? Hein? A gente pode conversar? A gente pode conversar? Por quê? A gente pode ir lá? Você pode ir lá comigo buscar ele? Pode ir lá comigo buscar ele, Thaís? Pode ir lá comigo buscar ele. Ai, ô, minha mão! Sem graça. Pô, você machucou eu. Eu sabia que você tava armando alguma coisa. Ah, você sabia nada? Nossa, Thiago, eu ia matar você. Parecia o Cauê? Aí você ia matar e eu parecia o Cauê? Você deve ter pegado a foto dele e modificado alguma coisa. Não, né? Achei da internet. Pô, então você deve ter feito fora do casamento mesmo, porque o moleque parece o Cauê.
Ó, toma vergonha na sua cara. Hein, você é ficou, né? Brava? Você ficou brava? Não acreditei. Você não acreditou? Não. Você achou que tava zoando mesmo? Uh-uh. Ah, você tá zoando. Foi bem real que eu fiz. Tá, depois eu comecei a acreditar, mas depois eu não acreditei, não. Sério? Não pode uma coisa dessa. 5 aninhos. Eu corto seu bagre fora. Ó, toma vergonha na sua cara. Vagabundo, eu te amo. Que raiva. Curtiu a trollagem? Curtiu? Tive uma vontade de te bater, de pegar o chinelo e arrebentar você. Você vai machucou minha cabeça, tá? A galera aqui, ó, esse pessoal que tá assistindo aqui, que pediu pra eu trollar você, ah, viu? É? É. Então tá bom. Vocês não mandam trollagem pra mim fazer com ele, né? Eles que pediram aqui, vocês, ó. A culpa é deles, ó. Né? Eles precisam aqui. Vocês podem mandar lá no meu Instagram. Nossa, tô com uma raiva, velho. Você tá com raiva? Perdeu até a fome. Perdi. Galera, eu acho que deu certo. Eu não sei se ela caiu muito bem, mas eu acho que deu certo. Ela ficou meio assim, ela machucou minha cabeça, cara. Ela arrancou meu cabelo fora. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.